Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Hoje, no dia 2 de agosto de 2022, nós voltamos com mais conteúdos de Assassin's Creed Valhalla, como vocês já têm visto aí. Já fizemos live, já fizemos um conteúdo dos itens da semana, mais o pack, né, que saiu aí. E agora eu trago para vocês em detalhes, né, o traje que vai estar disponível gratuitamente para todo mundo que jogar a DLC A Saga Esquecida. Neste momento em que eu estou gravando o vídeo, eu ainda não fiz a live que já rolou com vocês, tá? Então eu não posso afirmar que esse traje que eu estou mostrando vai chegar exatamente depois que você matar Hel, né? Hela, Hel, enfim. Correção. Quando você voltar, né, você pode, a qualquer momento, na verdade, você pode despertar, né, desse transe, desse sono, dessa regressão e tal. E quando você voltar, você vai falar com o Everold, enfim, o artesão que recepcionou a gente e que nos induziu ali, tá? Esse cara, ele é o responsável pelo novo mercado, digamos assim, da DLC. E ali você vai ter acesso a todos os itens para poder comprar, inclusive, o traje, tá, pessoal? Ó, é bem simples, bem de boa, são baratinhos, tá vendo? São baratinhos e você compra com sonhos. Os sonhos você ganha durante as runs que você fizer. Tem o lobo, tem a Sunin, tem esquemas de assentamento, tatuagens e tal. Tá tudo aqui, beleza? Só comprar. Vamos lá, vou até comprar esse aqui, ó. Olha que beleza. Esse traje que vocês estão vendo, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É aquele conjunto que eu tinha mostrado em vídeo. Pelo menos só as imagens, né? Que o Andy Reloads, como também o Ipsarp, né? Primeiramente, trouxe aí pra galera ver como é que era. As manoplas e as pernas, elas são uma reskin daquele traje que nós já tínhamos lá na DLC Dawn of Ragnarok, né? Olha lá, as manoplas, só muda uma coisinha ou outra, porém o restante é coisa nova. Olha aí. E uma reclamação aqui, poderiam deixar o Eivor com a barba. O meu Eivor, ele tem barba, só que na hora que eu coloco esse elmo, que aliás o elmo é muito bonito também, né? Ele fica sem barba nenhuma. Vamos lá conhecer. Eu já extraí todos os arquivos da DLC no PC e por isso que antes mesmo de jogar eu estou com o conjunto aqui completo para poder mostrar para vocês, tá? Então deem uma olhada. Ele parece que é feito de galhos, né? Ramificações aí. É bem legal. Particularmente eu acho ele bem bonito, tá, pessoal? Vamos lá dar uma olhada nos atributos e no nome em si, né? Jarl da Morte. Olha aí, o traje se chama Jarl da Morte. Vamos dar uma olhada aqui. Qual as vantagens que esse traje traz? Aumenta a evasão quando equipado. Tá ligado? O dashzinho que vocês tanto reclamaram quando o jogo saiu. Ô louco, o personagem dá um dash aí, não é esquiva. Pois bem. Aumenta em 20 a evasão. Quando tiver menos de 30% de vida, o dano recebido diminui em 50% e o dano infligido aumenta em 40%. Então o atributo é pra lá de interessante. Quanto mais você apanhar, mais forte você fica. Em resumo, é isso que ele tá falando aqui, tá? Ó, se eu tirar o elmo, olha só, meu Eivor tá barbudão. Só que se eu colocar lá, ó, perde a barba. Poxa vida, né? Bom, vamos dar uma olhada aqui. Também tem duas armas que nós vamos conseguir que faz par com esse traje. Uma delas é a Espita. É uma Atgeir, aquela arma, aquela classe de arma nova que nós conseguimos, né, lá na Dawn of Ragnarok. Esta arma foi criada como uma irmã gêmea da espada de Odin, a Gungnir, enchendo o coração das vítimas de medo enquanto rouba suas vidas. As vantagens. Quando estiver equipado,
o dano recebido é reduzido. Mano, é a mesma coisa. O dano, conforme você... Quando você tiver com ela, né? Ah, não, peraí, que é diferente, ó. O dano recebido é diminuído, ou seja, você fica mais forte, digamos assim, né? Em defesa. E ganha uma redução extra de 5% de dano em um finalizador. E tem aí a duração, né? O cooldown de 25 segundos, ok? Junto vem um escudo. Esquisito, né? Tá aí. Escudo de osso de Hel. Fornece proteção além da vida e da morte. Quando estiver equipado, o dano recebido é reduzido em 5%. Ganha uma redução extra de 5% de dano em um bloqueio de aparagem. Mano, a armadura inteira é focada em te proteger, tá? Basicamente é isso, te protege. E quando você... quando você estiver fraco, né? Quando você estiver fraco, ela te protege e te ajuda com uns boostzinhos aí de dano. Vamos dar uma olhada aqui na Eivor, como que ela fica, né, com esse traje. Olha aí. Eivor passando. Sem o elmo. Bonito. E quando a gente coloca, né, o elmo... Desculpa. Quando a gente coloca o manto, né, o capuz, na verdade, deixa eu habilitar aqui, todo o elmo some, olha lá. O capuz é um manto, né, também, na verdade, é um manto simples, preto e todo rasgado. Existe duas armas, deixa eu ver aqui, duas não, na verdade, outras tantas armas que eu encontrei, pessoal, nos arquivos, podem ver aqui, ó. Só que essas armas não são do personagem, tá? Provavelmente são armas que os inimigos vão estar utilizando, pode ver que eles não têm nem nome, nada, tá tudo zoado, ó. Olha lá, tá vendo ali, ó, not found e tal, ó, isso aqui... É só coisas que a gente acha no game, feitas geralmente... Nossa, o que eu fiz aqui? Feitas geralmente para os inimigos estarem usando. Uma espada, olha aí. Vou mostrar tudo para vocês. Só que eu nem sei o que é. Nossa! Olha isso aqui. Deixa eu ver aí por usando isso aqui. Nossa! Totalmente... Nossa, olha. Caramba. Esse aqui provavelmente é daquele gigante que aparece que apareceu nas imagens que a Ubisoft mostrou, né? Olha aí. Claro que a gente não tem como usar isso no game, tá, pessoal? Só quem tem PC a gente extrai e tal pra dar uma olhada nos arquivos, brincar, enfim. Mas vocês não vão ter acesso a isso, tá? Foi-se. Tudo isso aqui provavelmente é inimigos que vão estar utilizando. Olha aí. São skins de armas que a gente já conhece, né? Lança. Outra lança. Um escudo. Tá. E existem aqui outras armas aqui em vermelho, mas que não mudam nada, tá, pessoal? Na verdade, essas aqui em vermelho são armas que a gente vai poder estar pegando lá na... Durante as runs, pelo que eu entendi, repito, não joguei, acredito que seja isso, né? No trailer lá a gente meio que vê rapidamente uma demonstração disso. E só, né? Vamos pegar aqui a arma correta. Nossa, aqui não é a correta, não. Guardou em lugar errado, não é a correta, não. Cadê essa aqui, ó, que é a correta, ó. Aê, guardou na costa. Então vamos lá. Só pra gente poder ver, né? É uma Atgeir e um escudo, beleza? Ha!
Eu particularmente gostei, eu achei bonito. Olha aí. E tem animais também. Vamos dar uma olhada que tem skin pra, tanto para Sunin como também para montaria, tá? Lembrando, tudo isso aqui que eu tô mostrando nesse vídeo é gratuito, tá, pessoal? Tá na DLC gratuita. Então, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. O animal é o montaria de Balufer. É um lobo pegando fogo. E a ave é a Tondmunin. Tondmunin. Tem essa daqui também, ó, Logafurg. Eu acho que também vai estar disponível. Mas nos trailers, que mostra pra nós é a Tondmunin. Estou indo. Se cuida. Tchau, Eivor. Deixa eu chamar aqui o lobo. Ó, olha aí, galera. Repito, tudo na DLC gratuita que chegou no update 1.6.0. Atualiza seu jogo aí. Olha lá. Ó. Oh. Legal, né? E aqui a Sunin. Com a sua skin de após-vida, né? Pós-vida. Ok, bonito. Um conjunto de tatuagem também está disponível, pessoal. Vamos lá. Eu gostaria de ver o seu estoque. Deixa eu pegar aqui. Essa daqui, ó. Fios de Hell é o nome. Falta as costas. Beleza. Esse é o conjunto de tatuagem que a gente vai estar ganhando também na DLC. Com o traje fica assim, ó. Mais nada? Preciso ir. Até breve. Até a próxima vez. Mais nada, isso aí. E a chuva começou de novo no meu game, que delícia. Eita, nós, isso não tem cura não. Bom, é isso, tá? Esses são os itens que eu gostaria de mostrar pra vocês. Aparentemente, mostramos todos os itens da DLC, beleza? E vamos jogar, vamos jogar! Lembrando que essa semana a gente tá fazendo live desse conteúdo lá nos canais da Ubisoft Brasil. E fica aqui o convite para que vocês possam aparecer lá com a gente, trocar ideia, dar risada e com certeza concorrer a games também, porque toda vez que fazem, né, lives lá nos canais da Ubisoft, tem sorteio. Beleza, galera? Um beijão pra vocês, tudo de bom, tamo junto, até a próxima. Valeu, tchau, tchau.